Olá pessoal, saudações em Cristo, sejam bem-vindos à comunidade católica Gerando Vidas, que Deus abençoe a cada um de vocês. Bom, aqui nesse vídeo peço que você preste muita atenção, porque nós vamos falar, além de vagas novas, nós vamos falar também uma lista de candidatos encaminhados, tá? Os nomes que nós falarmos aqui nessa lista vão estar recebendo nesse momento o encaminhamento para entrevista no seu e-mail, tá? E aí você vai ter um tempo, né? Normalmente é de 2 horas. Para você responder o encaminhamento, se você vai participar ou não da entrevista. Lembrando que as entrevistas são sempre diretamente com a equipe de recursos humanos das empresas contratantes. Porque se você perder esse prazo, nós entendemos que você desistiu e vamos chamar um novo candidato. Ok? Primeiro vamos falar das vagas novas. E aí, na sequência, a gente fala a lista, a primeira lista de candidatos encaminhados, tá? Peço que você preste atenção aqui no vídeo. Vamos lá. Oportunidade para auxiliar de serviços gerais para uma clínica localizada no bairro de Laranjeiras. São 2 vagas. Os candidatos ou as candidatas devem ter o ensino fundamental completo e experiência anterior na função. Auxiliar de serviços gerais para uma clínica, agora é da Barra da Tijuca, uma clínica de estética, tá? Localizada na Barra da Tijuca, 2 vagas. As candidatas é uma vaga preferencialmente para mulheres. Devem ter o ensino fundamental completo e experiência anterior na função. Oportunidade para auxiliar de serviços gerais para uma clínica localizada no bairro de Botafogo, clínica de saúde. 1 vaga. É necessário que o candidato ou a candidata tenha o ensino fundamental completo e experiência anterior na função. Vamos lá. Oportunidade de caixa para uma rede de material de construção. Essa loja ela fica em São Gonçalo. 2 vagas. As candidatas ou os candidatos devem ter o ensino médio completo e experiência anterior na função. Oportunidade para auxiliar de cozinha em uma escola em Niterói. 1 vaga. É necessário que a candidata, uma vaga preferencialmente para mulheres, que a candidata tem o um ensino fundamental completo, não há necessidade de experiência anterior na função. Oportunidade para atendente em farmácia na Vila da Penha, 2 vagas. Os candidatos ou as candidatas devem ter o um ensino médio completo e experiência anterior na função. Então essas são as vagas desse vídeo. Veja o vídeo até o final que eu já vou falar uma lista de candidatos encaminhados das vagas de ontem e de hoje. Se você pretende se candidatar em uma dessas vagas, você já sabe aqui embaixo, né? Isso mesmo, aqui embaixo. Na descrição do vídeo tem um link onde você vai clicar e vai abrir um formulário para cadastro. A primeira pergunta do formulário é qual o código da ação. O código da ação para essas vagas é 1456, código 1456. Então você vai colocar lá 1456 e vai preencher o cadastro com muita atenção, principalmente no campo onde está pedindo o seu endereço de e-mail. Os encaminhamentos serão enviados ainda hoje, até às 10 horas da noite, por e-mail aos candidatos selecionados, que são aqueles que estão dentro do perfil e dentro da quantidade de vagas que eu acabei de falar. Agora vamos para a lista de candidatos encaminhados. Vou chamar de lista número 1. Só um instante. Vamos lá. Igor Lima de Souza. José Gilberto de Oliveira, espera aí só um instante. Hélio Magno Oliveira Ribeiro, Flávia Menezes Paulo, Júlio César do Nascimento, Emerson de Oliveira Lucas, Ildenira Lima Lopes, Valério Olavo de Lima, Antônio Adolfo Carneiro de Sena Gomes, Elisângela Monteiro da Silva, Esther Ribeiro Fagundes, Gláucia Souza de Oliveira, Marcos Paulo Bartolomeu Vieira da Costa, Mônica Guimarães de Araújo Santos, Neide Jesus de Azevedo, e são esses que são a lista número 1 de candidatos encaminhados. Os nomes que eu falei agora estão recebendo encaminhamento por e-mail nesse exato momento. Ok? Nesse exato momento. Então dá uma olhada lá, confirme lá se você vai participar ou não, se você não vai participar. Tá legal, pessoal? Então essas são as informações que eu queria passar aí para vocês. Até a próxima. Deus abençoe. Tchau, tchau.